Que merda, boy! Homem, a gente passou aqui um dia desse. Foi não, Pepe? O pior é que eu acho que entrou água nessa porra. O pior é que eu tô meio rindo aqui pra me sair. Levantar ela, a rabeta toda em pau. Peraí, peraí, entrou embaixo. Pronto. Entrou água, não, com certeza, mas mais um pouquinho pra não entrar mais. Filma, tá filmando? Tá filmando, pô. Ele que tá com a câmera. Eu ainda pensei em dar no meio, viu? Não. Tá muito. Eu fui pelo cantinho. Foi, aqui. Foi, aí eu digo, vou por aqui. Aí eu. Eita, bora descer. Tá ligado aí? Fiz o quê? Eita, olha! Foi, pô? Tava. Tava? Tava. No dia que foi eu e Pablo. Puxar até o posto, arreia o óleo todinho, tava o motor com gasolina funcionando. E vem de água. Eu acho que entrou no filtro. Tira o filtro, tira o filtro pra ver enquanto não acaba a bateria. Esse guarda lá, vai dar um momento. Até o cachorro passou, não passou. Todo mundo teve um probleminha, não foi, velho? Eita, água sua puta. Passou um porinho. Passou um porinho. O meio é fundo com força. Eu passei no meio e deu no capô ali. Foi. Foi isso mesmo. Eita. É, nunca, né? Quem me passa era foi ela. Vai, deixa mais, deixa mais, deixa mais. Tá pouco zero, não entrou não. Entrou não, ótimo. Mal. É tá só pegando. Uma descolada tá daquela. Tá pegando por causa do carbura. É, dá uma descolada uma daquela. E esse fio aí? Olha. Pegou. É. Passou uma aguinha. Passou? Agora que funcionou, deu uma misturada. E agora? Olha. Dá pra ir. Dá pra ir. Vai por onde? Pela trilha?